neste sábado, 10 de setembro de 2016, São Paulo vai parar. Acontece o mega encontro dos baianos de Angico, Mairi e região. Estamos aqui no bairro Campo Limpo, local onde acontece o evento. Está aqui presente Maguila, ele é o grande responsável por este evento. E aí, Maguila, tudo bem? Beleza, Guimarães, tranquilo aí, favorável. Graças a Deus estamos aqui nos preparativos pesados aqui. Graças a Deus para organizar, para ficar todo mundo bem acomodado, todo mundo nos seus conformes aqui. E vamos mostrar aí a ampliação do salão. O salão, se faltou alguma coisa, na próxima nós conserta. E estamos aí para ser uma grande festa, está proporcionando aí ser uma das melhores. Até hoje é o 10º mega encontro, não é o primeiro, né? É o 10º. Então é um trabalho que cada ano a gente vai aperfeiçoando, colocando as coisas em dias para melhor atender nossos conterrâneos. E parabenizar aí a todos que me apoiaram, você, os meus patrocinadores e meus conterrâneos amigos aí de leste a oeste de São Paulo, que vai me apoiando aí em vendas, em divulgações, e vocês aí do Face, de blogs, de Zap, por favor, compartilhe, mande aí, que é para o mundo inteiro se comover hoje, que São Paulo e Campo Limpo vai parar hoje. A previsão hoje é de 2.000 a 2.500 conterrâneos juntos, amigos, quem não é amigos, quem não é amigos, é filho de amigos nossos da terra, e vamos aí para reencontrar pessoas de 30 anos que não revemos, tal. Nesse evento aí é o encontro do amigo. O tema é a festa do abraço esse ano, o 10º encontro, a festa do abraço aí do mega encontro de baianos de Angico, Mairi e região. Pois é, então começa a partir das 22 horas, né? Isso. É banda pegada 100%, do distrito de Angico, município de Mairi. É, vai ter também forró Tudo Novo, a banda Forró, Sabor do Forró, DJ Adels e muito mais. Então a festa promete hoje, né? Olha, Aguimar, eu queria avisar todos aí os participantes que vai vir, que vão concorrer uma televisão de 42 polegadas e vai sortear pelo número do bilhete da credencial. Sortear pelo número da credencial. Uma televisão de 42 polegadas e mais prêmios aí. Tá, Maguila, passa o endereço. Fica Avenida Carlos Lacerda, 358, aqui no Campo Limpo. Acesso ao Terminal Campo Limpo, tem o metrô Butantã, que tem acesso ao Terminal Campo Limpo. Estação Conceição do metrô, tem ônibus para o Terminal Campo Limpo. Terminal Capelinha, tem ônibus para o Terminal Campo Limpo. E Praça Ramos, tem Praça Ramos, Hospital das Clínicas, Largo de Pinheiros, Praça da Sé, Parque Dom Pedro, Praça da Bandeira. Acesso a Campo Limpo, distrito de Santo Amaro. Não é Campo Limpo Paulista, é Campo Limpo de Santo Amaro, próximo ao Capão Redondo. Estamos esperando vocês aí com muita, muita axé, muita paz, muita alegria e só glória aí. Valeu, irmão, é nóis. Maguila, fala pra gente aí como foi e quando foi que você iniciou esse encontro. Olha, esse encontro aí é uma história muito linda, que a gente começou quase como brincadeira, mas ao mesmo tempo com uma sinceridade tão grande, que foi um negócio, chegou a esse objetivo de hoje, essa proporção dessa grande festa. Porque para muita gente pode não significar nada essa festa, mas para mim é uma grande festa, é uma comoção onde São Paulo todo se mobiliza, a legião baiana de conterrâneos de Angico, Mairi e região se mobiliza para que esse evento aconteça. E os meus colaboradores também me apoiam, você é um deles e outros e outros. Começou o seguinte, cheguei na década de 80 em São Paulo, onde você demorava, andava 30, 40 quilômetros para encontrar um conterrâneo da nossa cidade, e aí quando se encontrava era só para bater papo, saber como estava pai e mãe, onde a comunicação não era visível que nem hoje, não era rápida que nem hoje, era de carta, de 30, 40 dias, telefone, você tem que esperar uma hora, duas horas para que alguém fosse chamar, não é quanto hoje, graças a Deus, hoje nós moramos num país, nós temos que dar graças a Deus que nossa cidade tem cobertura de internet, tudo, tudo online ao mesmo tempo que a gente está sendo agora. E antigamente começou, aí começamos a se reunir nos bar formaram o time de futebol, onde formaram o time de futebol, onde teve a participação de amigos meus, como Orlando, e outros amigos meus que ajudaram a fundar esse evento. Teve a colaboração também da banda Lu e Flu na época,
que veio, se moveu de Itapiramutá na Bahia para tocar aqui e fizemos esse evento. O evento oficializado é o 10º, mas que a gente já trabalha em cima desse projeto aí, já faz 27 anos que a gente trabalha em cima desse projeto, onde a gente reúne de 2 a 2.500 conterrâneos de amigos de Angico e região, tudo baiano. O que não é filho de baiano é amigo de baiano, e aí o pessoal se sente o calor baiano aqui nessa grande metrópole que é São Paulo, né? Então eu fico ao mesmo tempo agradecer a todos que compareceram, e quem tiver parente aí que mora próximo ou mora em qualquer distrito aí próximo a São Paulo, manda vir que aqui o calor baiano vai estar aqui hoje. A banda pegada 100%, sabor do forró, tudo novo, e o DJ, o nosso conterrâneo aí, Adelson Rios aí, botando nos intervalos. E o nome do espaço? Aqui é no Flash Festa Show. Flash Festa Show na Avenida Carlos Lacerda, 358, no Campo Limpo. Próximo à Praça do Campo Limpo e próximo ao céu do Campo Limpo. Pra quem não conhece Maguila, Maguila é natural do Distrito de Angico. Isso, natural do Distrito de Angico, nascido aí no Beco de Malê, próximo à Praça Cândido Nunes, né, que vão mudar de nome agora. Há quanto tempo em São Paulo, Maguila? 32 anos em São Paulo aí de guerra e batalha, e batalhando, e humildade sempre no coração. Grande empresário, né? Empresário deixa essa parte de lado aí, que aqui a gente trabalha pelo povo, não pelo povo. Com certeza. Mas tá filé, estamos aí trabalhando. Muito bem, guerra. Tá aqui o espaço. E tu tá a mão na massa aí. O espaço aqui de Maguila, que também tá a loja dele aqui. E vamos conhecer o espaço, né? Vamos conhecer o espaço. O espaço aqui é simples, humilde, mas aconchegante para todos os amigos e colegas que estiver aqui na região, vai ser bem recebido. Se faltar alguma coisa, que nem eu falei na parte anterior, que se faltar alguma coisa a gente está complementando para ficar tudo bem, para aconchegar todo mundo. Nós construímos um suíte camarote, uma área ampla. Pronto, aqui tá a churrasqueira, né? Isso, uma área com churrasqueira, tem um chuveirão aí pra gente usar, o chuveirão que não tem piscina, porque piscina fica difícil. Temos área verde aqui, temos suíte camarote, né? O suíte camarote onde tem ducha, chuveiro, frigobar, onde tem micro-ondas, os banheiros amplos para os banheiros masculinos, né? Banheiro masculino amplo aí pra turma, não tá ainda de 100%, mas dá para humilde em casa aí, não é um canecão do Rio de Janeiro, mas estamos chegando lá, né? Estamos aqui, ó, espaço amplo, estamos aqui, o banheiro feminino aqui, o banheiro feminino também aqui, amplo, com dois blocos, box adaptado para cadeirante, rampa para cadeirante, tem tudo, nós temos ampliado para cadeirante, tem tudo aí, tá bem aconchegadinho aí para chegar e acontecer tudo que é de bom. Entendeu? Tudo que é de bom. Estamos aqui. Aqui o bar, né? É o bar, onde vai deixar todo mundo alegre. Quem é triste, depressivo, vai ficar em ordem hoje. Tá tudo direitinho. O telão. Tá quase tudo pronto ali, né? O telão tá 100% pronto. O palco já tá armado. Falta só colocar as cortinas de LED. E tá aqui, ó. A ampliedade total pra todo mundo. Já tá 100% aí arrumado aí. E vai ficando a matéria aí para vocês, e quem tiver de compartilhar aí com os conterrâneos e amigos, bota no Face, no Zap, bota no YouTube, quem tiver, porque é uma coisa histórica aí. Se um dia eu não tiver, não teve um baiano de coragem igual eu para estar nesse lugar aqui agora, falou? Agradeço a vocês aí, sucesso, e tamo junto. Até amanhã, teremos notícia de todos os eventos aí. Obrigado, Aguimar. Muito bem, tá aí o Maguila, o grande realizador do 10º Mega Encontro dos Baianos de Angico, Mairi, região, que vai acontecer aqui em Campo Limpo, no bairro Campo Limpo, em São Paulo. Então, as atrações serão Banda Pegada 100%, do município de Mairi, lá do distrito de Angico, também Forró Tudo Novo, DJ Adelson Rios e Banda Sabor do Forró. Então, vai ter também aí a cobertura do blog Aguimar Rios, que vai estar fazendo a cobertura. E vamos conversar ali com o pessoal da Banda Pegada 100%, que já está presente aqui em Campo Limpo, que vão se apresentar logo mais à noite. Vamos conversar aqui com o Gessinho Bahia. Cadê o Gessinho? Chega aí, Gessinho, para conversar. Gessinho, Andrick, o tecladista Andrick está por aqui. Também Corante, o Corante aqui, da percussão. O Maílson. O guitarrista. Nós, meu brother. E Gessinho Bahia. Estourou de novo, hein? Um dos vocalistas da banda, Gessinho Bahia. Adineto Rodrigues,
Tá chegando aí. Neto Rodrigues tá chegando. E aí, Jacinho Bahia? A banda há quanto tempo na estrada? Rapaz, a banda tem 1 ano e 2 meses na estrada aí. 1 ano e 2 meses. E o repertório pra hoje aí, como é que tá? O repertório hoje, ó, tá bala. Tá bala? 100%. Olha, Neto Rodrigues aí. Neto, fala aí como foi que surgiu a banda Pegada 100%. Entrar na banda Pegada 100% surgiu de uma parceria minha e Jacinho Bahia. E a gente criou o nome e graças a Deus tá dando certo até hoje. Tem 1 ano e pouco a banda. Tocando sempre, todos os finais de semana praticamente. E é isso aí. Mas é a banda aí se apresentando todos os finais de semana em vários lugares. E agora pela primeira vez em São Paulo. Então apresentando mais uma vez aqui o tecladista Andrique. É o vocalista Neto Rodrigues. O outro vocalista aqui, o Jacinho Bahia. Aqui o Porante. É, que faz parte da percussão. E aqui o guitarrista Maílson. Então valeu, bom show pra vocês. Logo mais à noite, aqui em Campo Limpo, São Paulo, no Encontro dos Baianos de Angico, Mairi e Região. Valeu! Vamos aí. A gente quer aproveitar para convidar toda a galera. Vem com a gente que vai ser sucesso. Amanhã, lembrando que amanhã tem que pegar 100% no Feijão de Corda. Isso, em Taboão da Serra. Taboão da Serra. Junto com Fala Mansa e Caju e Castanha. A gente espera todo mundo lá. Valeu, galera. Valeu, todo mundo convidado. Os baianos que estão morando aqui em São Paulo, todo mundo convidado para marcar presença aqui no Campo Limpo, no Encontro dos Baianos. Valeu, parceiro Aguimar.